Henrique aqui, e dessa vez estou trazendo um jogo chamado Mars, um novo jogo da Level Up. E hoje eu vou estar com um convidado especial e vocês vão ver daqui a pouquinho. Pessoal, estamos começando aqui um vídeo de Mars, novo jogo da Level Up que acabou de lançar. Estou aqui com meu convidado especial, meu irmão Henrique. Você que é o convidado especial. Não, você que é, eu que chamei. Vai, eu vou começar aí. Pronto, vamos começar a jogar. Poxa, você é o dono da sala. Qual que é? Não, cava zumbi. Não cava zumbi não, exato. A zumbi é bem melhor. Mano, esse jogo é muito legal, gente. Espero que vocês gostem. Vai logo, começa. Era caramba, paciência. Fica perto, senão você vai morrer. Começa. Começa. Eu vou ter que ir no banheiro. Nossa, mano. No meio do vídeo que segue, caramba. Voltei. Sei que vocês sentiram muita falta. Todo mundo já ouviu. Mas é maior que a galera fica com falta de mim, entendeu? Não, eles ficam com falta de... Aí. Você. Não, eu. Vem. Sai de cá pro lado. E aí, gatinha. Não tem ninguém aqui, cara. Então cuidado, tá vindo o carinha aqui. Mano, fica perto do povo aqui, mano. Se você precisar de ajuda, você é só pedir. Eu tô perto aqui do povo. Ai, tá. Caramba, deu problema no Skype. Vai. Ah, mano, deixa eu matar algum. Mata, caramba. Mas os caras não deixam. Opa. Tem um carinha ali, ó. Hein, que me protege, eu tô quase sem vida. Toma. A bazuca aqui. Vixe, agora ninguém me pega, mano. Ah não, eu quero a bazuca. Não. Ah, eu não vou pegar não. Opa. Decide, caramba. Tá, se não fosse eu matar esse cara aqui, a gente nunca teria ganhado. Matei 4, e você? Eu? Ah, só matei 2. Eu matei 8. É porque eu tava mijando, né? Urinando. Quem roubou minha bazuca? Quem foi o filho da mãe? Onde tá, Henrique? Tá lá em cima? Nossa! Nossa! De um cara monstruoso! Vai fazer isso, cara! Nossa, mano, eu tô... Minha situação tá muito crítica, tá atirando o bichinho morto. Vai segurando na minha arma. Quanto você matou? Matei nenhum agora nessa roda. Seu ruim. Gente, calma. Quanto você matou no total? 5, matei 2. Não, mas não vale, tá mijando. Tá, não vale. Eu roubaram minha outra arma. Eu tava tossindo. Grande merda.
Ei, espera, eu tô aqui. Vai matando um baixinho. Nossa. Vaza daqui, vaza daqui. Me segue, me segue. Ah, matei o gordão. Ó, silenciou aqui, ó. Hadouken, Shoryuken. Nossa, não desceu. Ixi. Para cá, otário. Dá cobertura. Cadê você? Você morreu? Não. Tô matando. Para com isso! Então. Para, então! Caralho! O que? O que foi? Calma, mano, tô respirando. Respirando, você tá dando. Pega, mano. Eu não tô conseguindo ficar com a arma na mão, cara. Tá no rabo do cara. Já fui. Eu tiro o microfone da boca, caramba. Ele não dá na boca. Não. É que eu respiro, filho. Eu não tô enxergando nada. Para, mano. Tira o microfone de perto da boca. Ele não tá perto da boca. Não, cara. Você tá respirando, dá pra ouvir tudo. Tu não. Eu tô falando, tira da boca. Caramba, eu não tô com ele na boca. Não, tô tão... Tá mal, filho de Deus. Mano, é que eu tô com meu nariz meio entupido, daí eu tô respirando pela boca, daí tá ruim. Daí eu tô fazendo som alto. Você tá se irritando. Ah, logo eu tomei do cara. Negócio. My knee tour. I'll take that. Mano, o ruim dessa arma aqui grandona. Ela sobe demais, tio.
peguei munição. Ó, a bazuca. Mano, eu lembro quando eu era muito criança. Você ainda é. Eu não sou criança. Eu lembro quando eu era criança infantil. Você é criança infantil. Eu lembro quando eu ficava brincando de Naruto. Tem meu braço brincando de Naruto, eu tomando uma cuidada. Quebrei. Não foi. Nossa, socorro! Mina, pira, pira, toma tequila, sobe. Mano, eu tô cantando no vídeo. Eu sou louco, gente. Quero essa espada. Você colocou isso na dificuldade fácil, né? Não é possível. Por quê? Fácil. Não fui eu, foi não, o carinha você que era o dono da sala. Ah, mas eu era o dono, mas é porque o povo abandonou, ninguém gosta de mim. Eu sou solitário. Hadouken! Poxa, eu não imagino o Skype, caramba! Gostou? Nossa, Henrique, mano, para de zoar. Matei 10, ah! Matei 10. Mas eu matei 4 gordão e ainda sou mais foda. Não. Descarga aqui minha arminha no cão. E ó, escondo atrás do carrinho aqui, ó. Vem aqui pro lado. Pode ir de carro que eu vou de tinha. Ó um gordão ali, então cuidado. Ai, que de novo no Skype. Que? Problema de novo no Skype, deu. Olha que gordão do cara. Nossa. Pode ir de carro que eu vou de matinha. Mano, agora nossa, eu tô lembrando ai, de... Nossa, ai cara, é Skype. Nossa, Heitor. Ai, cara, tá fudendo tudo aqui. Ah, mano, nossa, computador de merda. Aff. Notebook. Tá bexiga. Aqui tá tendo arma pra dar, pra vender, pra doar, pra roubar. Ah! Ah, mas... Não matou nenhum, Henrique. Situação, morreu. É claro que eu sabia de tudo aqui nessa porra. Great work, team. Já. Acabou o jogo. E acabou nosso vídeo. Pessoal. Obrigado. Quem gostou aí no vídeo, dá um joinha. Quem gostou do jogo, abaixe, faça sua conta. E vamos jogar. Quem gostou muito, favorite lá no meu canal. Tudo de bom. Agora fala aí, Henrique. Falou, povo. Só isso. Tchau. Fique com Deus. Deus te abençoe. Te amo. Te amo.
Até essa, valeu. Tchau. Próximo. Tchau, falou. Tchau.